Ora, salve rapaziada, aqui estamos nós Estamos com uma Mavic 2 Pro Já há algum tempinho que não voávamos Bom, quantos GPS? 9 por aqui o bichinho um pouquinho aqui aquecer Ok Microfonezinho ah. Acho que está bom Lá levantar aqui o bichinho Marcou aqui o pontinho O ISO como é que está Está no menos 0.3 Está a nevar um pouquinho E aqui vamos nós, hein rapaziada Bom, olhem só já cá, anda aí um helicóptero Ele anda ali para o lado direito E nós vamos vir por aqui meu, está a nebar um pouquinho. Bom, rapaziada, espero que vocês estejam aí todos bem. Espero que esteja aí tudo de ótima saúde com todos vocês. Certamente vocês já tinham saudade dos meus videozinhos. Ok? De certeza. Não tem dado para voar estes últimos dias. Não tenho dado para voeitas. e eu só vou fazer este voozinho porque estão as temperaturas muito frias andar ali um helicóptero, cacete, ele anda lá bem do outro lado Já por isso eu fugi aqui para a lá esquerda tio E olhem a nevada que caiu hein? Estou com o smart control da DJI uh... Prontos automaticamente não estou com os óculos, estou a ver aqui através da tela e vamos fazer este videozinho aqui que é para matar aí a saudades. Pois é rapaziada, em breve vem o DJI FPV com três baterias aqui para o meu canal dentro de 3 a 5 dias recebo o DJI FPV tá bom? Ok, meus amigos. <laughs> é assim, enquanto para voar racing, estou à espera que, que esta neve aqui que vai embora. Olha ali, os menos vão a subir ali a bagaça, hein, Meu, que frio. Vamos tentar subir lá em cima. Hoje o tempo não está do melhor. Bom, se você não conhece aí o canal Nuno FPB, é ele que me tem ajudado muito em questão aí do, do, dos drones racing já me chegou aí outro larva também mas pedi com um epá ele ele aqui não está a deixar ir para a frente ah. 399 metros ainda vai dar para subir aqui em cima e olhem como é que está aí a bagaça bem rapaziada estamos a chegar às nuvens Bom, não vou mais. Vou virar aqui para baixo. Vamos lá. Vamos virar por aqui. É que eu já estou aqui nas nuvens, tá bom? Vamos virar um pouco para baixo, assim. Gimbal para baixo. E vamos descer por aqui. Ok. Vamos vir por cá. Já está a sair das nuvens. Está uh, aí o Icon. Uh, visita o canal do Nuno FPV, É ele que me tem ajudado, então. Uh, chegou aí o Larva, está aí o ícone dele e visita o canal do Porto, Forever Filipe, dê lá a sua força, uh, também não tenho editado os vídeos porque eu costumo, é assim, eu edito os meus vídeos com o Samsung S10, porque ele suporta a tela em 4K, tá bom, por isso mesmo, só que a bandeijazinha o slot, aquela bandeja que tem do cartão de memória, de tanto pôr e tirar... Uh, partiu o plástico por dentro. Uh, uma vez que o plástico partiu, hein, fiquei sem acesso à edição dos vídeos, né? Ok, meus amigos. Só que assim, eu mandei vir três bandejazinhas para ter de reserva, para quando uh, pronto voltar a partir uma destas que chegou, assim mandei vir três. Aquilo é muito baratinho, custa um franco e pouco cada uma. É uma coisa, aquilo é quase dado. Entretanto, já me chegaram hoje e o tempo, por incrível que pareça, hoje já abriu aqui um pouquinho de, de, do sol. Mas tem estado aí há uns 5 dias a nevar, oh, vocês conseguem ver aí? Vocês conseguem ver aí o nevão que está, ok? E estamos a. não sei quantos é que são hoje, mas sei que estamos em março. Uh, agora vocês, na chegada, quando eu trouxer o drone, vocês vão ver. A altura de neve que está aqui... Eu vou dar só um passeiozinho depois aqui com ele... 74 de bateria... Meu pai... Nossa Senhora... Tanta bateria... Olhem... Eu estou aí... Ó. Olhem só a altura de neve que está... Beijam só... Estão a ver... Ó. Até vou aproveitar... Vou descer aqui com o drone... Para vocês verem... Só que... Onde é que ele está? De estar a ficar aí... Ó, está ali... Já estou a ver... Ok, agora vocês vejam a altura de neve que aqui vai, hein? rapaziada. Deixem-me cá ver. Eu estou a olhar para o drone, tá bom? Basicamente eu estou ali. Ó. Agora vocês vejam aqui. Ó. Olhem a altura, a altura, a altura de neve que aqui vai. Hein? Vamos só descer aqui um pouco. E agora vou fazer o seguinte: vou vir aqui ao fundo. Deixem-me cá ver, que eu estou a olhar para o drone. Hein, Não estou a olhar para a tela. Agora vocês vejam aí a altura de neve, eu vou pôr o dronezinho aqui que é para vocês terem uma ideia, agora deixem-me olhar para a tela vamos vir assim aqui ok, mais um pouquinho, assim e agora vocês vejam só a altura de neve que aí está, olha estão a ver, só a altura de neve aí na bagaça bom, agora vou olhar para a tela e vamos sair daqui e vamos dar mais uma volta, 68 de bateria, vamos, o helicóptero anda ali de para aquele lado, hein tia? está meio escureixas, vamos pôr o ISO no zero porque senão, e vai ele, ó. já está a passar aqui, vamos até aqui em cima, já vamos dar um passeio aqui por cima, vocês vejam só o que nevoa, hein rapaziada, Vou fazer aqui o foco vocês vejam só o que nevou, meus amigos, bom é e é isso aí, é rapaziada eu deixei vos aí o iconezinho do olhem ali umas letras escritas ó, deixa-me cá ver na L ó, aqui deste lado ó, olhem aí, ali umas letrinhas escritas ó, uau <laughs> Aí é um parquezinho para a rapaziada fazer aí de verão... Quando a neve for embora, claro... Fazer aí tipo um... Sei lá, meu... Com um skatezinhos tal... Tinha umas cenazinhas para brincar... O helicóptero andava por aqui, mas eu já foi embora... Portanto, já posso evadir aqui... La zona... Atenção rapaziada, que eu estou... Eu estou a voar em zona permitida... tá bom? Ok? Para quem chega aí de novo no canal... E ainda não conheça ainda não conheça pronto que não conheça aí o canal tal aqui estou mesmo ao lado de casa né e entretanto estou a voar em zona permitida porque é assim a Suíça aqui atualizou a as fly zone tal mas aqui está livre eu aqui posso voar desde que respeite a altura Ainda é permitido voar a 500 metros de altura aqui na Suíça. Mas eu muito raramente eu voo a 500 metros de altura tipo do solo. Que eu aqui um floco de neve mesmo no no ecrã do Smart Control. Eu só voo a 500 metros de altura, tipo como quando, por exemplo, eu estou neste caso aqui nesta montanha, né? Aqui tem muitas montanhas, tem muitos vales e eu para não estar, por exemplo, se estiver em bateria já vou trazer o drone direto não vou estar a perder a perder a minha bateria para descer lá ao fundo e depois voltar a subir tá bom? para ficar sem o drone agora vamos passar aqui por este meiozinho olhem a neve que aí vai e estamos no mês de março <laughs> pois é meus amigos aquele grande abraço voltou, voltou a cair aqui aquele nevão aquela nevada ó oh, está aí uma maquineta de fazer neve mas ela nem precisa fazer neve vamos vir por aqui ó oh. está a nevar hein tio vamos vir para cá ó oh. tem aqui os meninos a esquiar ó oh. eles vêm olhem aí nham, nham. oi tudo bom isto não tem mal agora voar aqui num ah e para quem e para quem não sabe, aqui na Suíça pode-se voar até, tipo, pronto, não chegada às pessoas, mas por cima de grupos de 5 pessoas pode. tá bom? Agora grupos com mais de 5 pessoas já é proibit... tá? Rapaziada, vamos vir aqui em cima. Os pinheiros está tudo branquinho, é? Está tudo branco, rapaziada, só que assim, está assim o tempo meio xingling. tá? Meu, ainda não tipo uma desconexão sequer e passei aqui a zona toda mano. Agora vamos tentar ir lá em cima meu, ele vai chegar aqui aos 500 metros, não vai dar para subir mais. 480 ainda vai dar para vir aqui esta no benzinho. Oh! 496, 500, ok. Bom, já não dá para ir mais. Tá bom rapaziada, bom, vamos vir por cá Vamos lá, virar, virar, assim, opa, minha direcione, olhem aí, um barzinho, o xingling, é? Lá bem no alto da montanha, e agora vamos vir por cá. Oi, tudo bom? Como todos vocês? Vamos descer agora por aqui abaixo, 46 de bateria. Vou trazer o drone, vou deixar aquele beijinho grande à minha Fá número 1, que é a minha mamá linda, para quem não conhece, né? Olhem aí as casas subterradas de neve. <laughs> e aquele beijinho grande à minha princesa linda, que eu amo muito, tá bom? Ok? Que neste momento, infelizmente, por aquilo que se está a passar, né? Está no Brasil. Né, rapaziada? É assim, de momento, quem é do Brasil ainda não pode. Uh, não pode viajar uh, nem para a Suíça, pelo menos aqui para a Suíça. Tá bom, uh, pessoas pessoas de, naturais do Brasil estão interditas, até sei lá quando, né? Estão interditas de, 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 de viajar, de entrar na Suíça. Pronto, tá bom. Olhem que bom que está, está agora assim. O solinho abriu. Infelizmente, né? É assim, se ela, pudesse, se ela pudesse, se as pessoas daí do Brasil pudessem viajar uh, pudessem entrar aqui na Suíça, né? Ela já estava, ela já estava aqui algum tempo comigo, de certeza. Mas meu, é assim, eu também tenho o meu trabalho aqui na Suíça, que é onde eu estou, né? Eu sou o meu país é Portugal, sou imigrante, vivo aqui na Suíça, trabalho e moro aqui na Suíça uh, e entretanto meu pronto a minha futura esposa é no Brasil que está infelizmente como eu falei agora quem tem quem é natural quem é pronto quem é natural do Brasil neste caso quem é cidadão brasileiro não pode não pode entrar até novas né? Até nova autorização, nha, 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 não pode entrar na Suíça, tá bom? Por isso mesmo é que, pronto. Mas, há que esperar. Há de correr tudo bem, se Deus quiser. E é isso aí. Pois é, rapaziada. Se eu demorar um pouquinho a responder aos comentários, olhem, vocês desculpem-me lá, mas vocês já sabem, né? Vou trazer o drone. 35 de bateria. Onde é que eu estou? Onde é que eu estou? Vamos passar aqui pelo pavilhãozinho. Okay. Em breve está aí o DJI FPV, uh, Três baterias. Ok, uh, depois também é assim. Vou, vou aproveitar e vou treinar depois no simulador. Quando sair do simulador para Android, vou treinar a voar em Acro, que é, é para depois eu poder até voar com os meus drones que tenho. Racing, o Roma, o F5, o, o Alc Pro e o eh, o Taycan o dia no Taycan pronto vou trazer aqui o bichinho eu já está a chegar aqui ó está aí a criançada Xingling. é vem ela é vem o bichinho para bem deixem-me cá olhar para o bichinho agora vamos pô-lo aqui de costas estou ali ó Ok, vamos pô-lo aqui de traseira. Ativar o modo sport que é por causa dos sensores. E agora eu vou aterrar aqui o chinho. deixa me cá ver aí. Ah, já vi, já vi qual a direção. Meu, que silencioso que ele é! E o mal se escuta. Vamos aterrar aqui o chinho. Por isso é que eu gosto de o aterrar de traseira, pessoal. Ok, vou aterrá-lo assim ali. Ó. Vamos pousar aqui o menino. Olhem aí a altura da neve que está. Vamos passar -o para o modo GPS. É isso aí. Fiquem aí com mais um bolzinho, Tá bom? Olha, o helicóptero já veio. Veio mesmo em boa altura. Terminamos por aqui mais um bolinho. Agora, quando vier uns dias melhores, eu eh, depois irei gravar ou com a bic Mini, ou com o Platinum, ou eh, com uma Air, Tá bom? Também tenho que dar o que fazer aí aos drones, né? Tenho que os pôr a voar. Uh, prontos é isso ok oh, o helicóptero anda lá em cima tal. e a gente fez aqui o nosso fizemos aqui o nosso voo Na voa, está um bento gelado meu está muito frio hein? Uh, hoje só voei com o Smart Control e Mavic 2 Pro só gastei uma bateria Uh, agora, quando tiver mais tempo, também tiver aí uns 5 ou 6 dias até, até agora, esteve aí tempo de neve. Ó. Olhem aí à vossa frente, uh, está a mais de meio metro aí de neve, meu. está quase um metro de neve, meu. é muita neve meu. e esteve a nevar muito estes dias todos, nem sequer deu para voar. E pronto, agora que abriu esta brechazinha, ó, ainda, mesmo assim, vocês se repararem aí nas imagens, vocês vão ver com o drone pelo caminho. Eu vou desligar aqui o para o buzzer, Vocês vão ver que o dro... Vocês vão ver se vocês repararem bem na imagem, já está. Vocês vão ver como vocês conseguem ver aí uns floquinhos ainda de neve, que ainda está a cair uma nevezinha, muito pouquinho, mas pronto, está bom para voar que não afeta o drone, ok? É isso rapaziada, vemo-nos no próximo vídeo, um obrigado a todos, especialmente a você que, que assiste aí o meu canal, deixa o seu comentário, vemo-nos no próximo voo, tá bom? Ok, até ao próximo pessoal, grande abraço, obrigado a todos e tchau, tchau, fui!